essa nova atualização do CSGO adicionou vários adesivos que combinam demais com algumas skins. Dá pra fazer uns crafts baratos, só que aparentam ser muito caros. Keydrop, o site para você abrir caixas e ganhar skins de CSGO. Acesse agora com o link da descrição e receba 5% de bônus no seu depósito com o meu código. O primeiro adesivo da nova operação que dá para combinar com diversas skins é esse aqui, um IAM Tier 6. O primeiro craft que eu já achei insano, que várias pessoas estão fazendo, é com a nova USP Black Lotus e 4 adesivos IAM Tier 6. Mano, fica praticamente perfeito, tipo, as cores combinam completamente. Apesar de não ser uma skin high tier, com esses adesivos aqui, ela até parece que tá assim, mais cara. Seguindo a pegada da USP, essa AK Neon Rider com os 4 adesivos Tier 6 Miami ficou absurda. Eu já coloquei essa skin logo no começo, porque muita gente tá falando desse craft. Eu fiquei com vontade de comprar uma KDS 4 adesivos e colar. Mano, olha que perfeição. What the fuck? Eu não sei o que que tá mais bonito. Se é a luva, se é a skin, se são os adesivos, se é o combo disso tudo junto. Mano, essa daqui tá absurda. Tem também o Flare Tier 6 que foi lançado na nova operação. E eu vi uma galera falando desse craft aqui. AK Asimov com 4 adesivos desse. Cara, se não foi feito pra essa arma, então eu não sei. Isso aqui tá sensacional, cara. Eu tô com vontade de craftar um pro meu inventário. Depois comenta aí embaixo qual dessas skins se você mais gostou. A USP Orion com esses 4 adesivos também combina bastante, mano. A coloração é praticamente idêntica da skin, fica muito, muito top. Parece ser uma skin ainda mais cara, apesar de ser um adesivo barato, adesivo custa 15 reais. Tem outro adesivo também que tem bastante potencial por causa do efeito RGB dele, vocês vão entender agora. Por exemplo, a M41S Print Stream, ela já é uma skin RGB, né? Dependendo do mapa, dependendo da iluminação, ela muda de cor, até mesmo se você tiver na Molotov. Olha essa combinação com esses 4 stickers, ficou ainda mais bonita, mano. Uma skin que já era linda. E combinando aí com a M4, eu fiz também o craft da nova USP Whiteout com esses 4 adesivos. Pena que essas USP são tudo estouradas, mano. Elas podiam vir 0.00, na moral, velho. E agora um dos stickers mais insanos dessa operação nova, que custa só 10 reais, pessoal. Fala sério. Ele tem efeitos RGB insanos, lembra muito os Katowice 2014 holográficos. Com 40 reais você consegue craftar uma skin assim. Olha isso daqui, mano. Olha esses efeitos RGB. Galera, tá sensacional. Não, na moral, tá melhor do que muito craft de skin Kato 2014 holográfico. Se você já tiver uma AK Neon Rider, gasta 40 reais, aplica 4 adesivos desse aqui. Apesar de ser um sticker barato, ele tem uma chance aí de valorizar no futuro, porque tem efeitos muito bonitos. Quando foi lançado aqui, ele tava custando só 5 reais, agora já tá custando 10. Pra mim, esse Liquid Fire aqui foi o melhor sticker que eles lançaram nessa operação do CSGO. Sensacional. Comenta aí qual craft você mais gostou e deixa um like nesse vídeo pro algoritmo entender que ele é relevante. A gente se vê no próximo vídeo aqui no canal. Falou!